Hoje eu quero conversar com as mulheres. Vocês conheciam a Elisa Clívia? Se sim, acredito que você deve ter um imenso respeito por ela, assim como eu. Se não, hoje vou te dar uma oportunidade de entender o porquê de respeitarmos tanto esta cantora. Para muitos, Elisa era exatamente isso, uma cantora. Mas para mim, ia muito além disso. Talvez ela não fosse tão heroína nos contextos atuais, mas no tempo dela, sem dúvidas, ela revolucionou. Fazia parte de um grupo onde todos os integrantes de frente eram homens. E mesmo assim, ela sozinha tinha seu espaço tão igual, ou talvez até maior do que eles. Passeava em todos os estilos e fazia com maestria aquilo que lhe era demandado. Tinha uma voz que se destacava de todas. Você ouvia e sabia que era da Elisa, ou da cantora do Cavaleiros. Não que não tivessem outras cantoras com identidade vocal forte, mas vocês sabem bem que tem umas e outras que é impossível diferenciar. Como artista, era divina e competente. Como pessoa, era igualzinho como artista. Sempre humilde, sábia, um verdadeiro exemplo a ser seguido. Um modelo a se inspirar. Assim por dizer. Sabe quando alguém morre ou vai ficando mais velho e cada vez mais distante dos anos do auge do sucesso? E aí começam a aparecer histórias podres, esquisitas ou ruins sobre a pessoa. Com a Elisa, eu ainda não vi nada do tipo. E você, viu? Todo mundo até hoje só tece elogios e fala bem dela. Todo mundo continua admirando ela. E ela continua viva como nunca no cenário musical nordestino e até mesmo no nacional. Que eu não esqueço. Uma homenagem que eu faço ao meu pai. Acho que é o mínimo que eu posso fazer. Porque tudo isso que eu estou vivendo, eu agradeço primeiramente a Deus e segundo a eles, que diz vá. Esse é o poder da arte. Você lê o livro A Ilha Perdida, da autora Maria José Dupré, e jura que o livro foi escrito um dia desses. Mas ele foi escrito nos anos 50 e continua vivo. Michael, Elvis, Fred tem seus hits no topo até hoje e continua vendendo como quando eram vivos, talvez até mais. A estátua de Davi continua parecendo impossível e épica de se esculpir, assim como foi há sei lá quantos séculos atrás. Artista nunca morre, nunca se vai, nunca é esquecido. Elisa Clívia vai ser para sempre a Elisa. Dona de grandes hinos, de uma personalidade admirável e que atualmente faz uma grande falta no nosso pequeno e seleto cenário musical.
O quê? O dia do fã. Simplesmente isso. O dia dessas pessoas maravilhosas que estão sempre conosco, sempre com a gente. Eu falo por mim e por todos os artistas do Brasil, do mundo todo. O que seria de nós sem vocês, não é? Vocês que torcem por nós, vocês que choram por nós, né? Vocês que sofrem quando a gente sofre, que dão risadas quando a gente dá risada, né? Que superlotam as casas de shows, que compram ingresso, que se esforçam. Ai, vocês são tão especiais. Aqui um abraço de um grande fã. E você, sempre que puder, escute umas 5 ou mais músicas dela. Vai fazer seu dia melhor, eu prometo. A gente te ama, Elisa Cleo, e sempre vai te amar. Muito obrigado por engrandecer tanto o nosso forró.